Olha aí, pessoal. Esse garotão aqui, ó, invadiu minha cozinha. Tá aqui zangado. Calma, garoto. Entrou na minha gaveta. Desça daí, desça. Não vou fazer mal pra você não, desça. Vamos sair, vamos? Esse é o gambá de orelha branca, gente, olha. Olha lá. Você quer o que na minha cozinha, hein? Tá com fome? Tá? Fique tranquilo, não vou fazer mal pra você não, cara.